Gente, tô aqui com a Vanessa, da BH Odontologia, e a gente vai fazer o procedimento qual hoje? Hoje a gente vai fazer botox. Na verdade, a toxina botulínica, vai fazer botox. Aí a gente vai ver como vai ficar daqui quantos dias, mais ou menos? Uns Uns 15? 15 dias. Então daqui uns 15 dias vocês vão acompanhar o procedimento aí passo a passo. Daqui 15 dias eu volto com um vídeo novo pra mostrar pra vocês o resultado, tá bom? E é isso. Tá bom? A gente passa um demaquilante, caso você esteja com protetor solar. A partir de agora, protetor solar sempre, tá? Você tem Tá bom. tendência a ter. A gente chama de melasma, né? Olha lá no ponto fixo. Acabei aqui o procedimento, apliquei, como que é o nome? Toxina botulínica. E Botox. ao decorrer do tempo eu vou mostrando pra vocês como que vai ficando, tudo Sim. mais, tá bom? E é nóis! Gente, acabei de sair lá do consultório, fiz as aplicações, olha lá, ó. O rosto inteiro, né? E quando chegar em casa eu mostro com mais detalhes e tiro algumas dúvidas de vocês, tá bom? E é isso. Então é isso, gente. Como vocês viram aí o procedimento que eu fiz, o Botox, né? Vou estar mostrando pra vocês como ficou, depois de 15 dias do procedimento, tá bom? Vou estar deixando a foto aqui do lado pra vocês estarem vendo, de como era a minha testa. Que, assim, tipo, assim era normal, mas quando eu fazia alguma expressão, levantava a sobrancelha, ficava aquelas rugas, sabe? Aquelas marcas de expressão na testa. Eu decidi fazer por quê? Porque é aconselhável você fazer depois dos 25 anos, porque para você evitar que no futuro você esteja com rugas, tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês agora como ficou, tipo, não tenho mais essas ruguinhas aí aqui, essas marcas de expressões que eu tinha, tá bom? Eu vou mostrar para vocês agora, ó. Tá vendo, ó? Eu levanto. Tá vendo, ó? Ele não marca nada, gente, ó. Só se eu fazer assim com a mão, mas ó, tá vendo? Não tem mais, ó. Aqui tinha também, não tem mais. Então, superou todas as minhas expectativas, né? O que eu queria fazer mesmo é que essa parte aqui ela não se mexesse, né? Não ficava aqueles, né? Rugas na testa, nem aqui e nem aqui, ó. Tá vendo? Então, amei, gente. Eu fiz lá na BH, a odontologia, tá bom? Vou estar deixando o Instagram aqui para vocês seguirem, tá bom? Ela faz vários procedimentos, tá bom? É só você entrar lá no Instagram dela e dar uma olhadinha. Fica em São Paulo, mas super indico você ir lá na clínica dela que você vai arrasar, tá bom? Vai ficar bonito, vai ficar aí com preenchimento, com botox, com várias coisas, harmonização, ela faz de tudo, gente. Então, super indico, tá bom? E ela coloca lente também de contato, de resina, tá bom? Então é isso, deixa seu like se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, comenta o que você achou do vídeo. Se tiver mais alguma dúvida que eu não falei aqui, pode comentar aí que eu vou responder, tá bom? Em questão da dor, que eu já ia esquecendo de falar pra vocês, gente, não dói nada, é uma picadinha, né? Eu já tô acostumado com agulha, que já faço mesoterapia, levo agulha na cabeça, levo piercing, tatuagem, então eu já tô acostumado, mas não dói, gente, não dói. Agora os outros procedimentos eu não sei porque eu não fiz, mas o Botox não dói. É uma picadinha assim de leves, tá bom?
E em questão de preço, essas coisas, é tudo com a doutora, tá bom? Por isso que eu vou estar deixando o Instagram da doutora aqui pra vocês. E o da clínica. Aí se você preferir chamar ela pelo da clínica ou pelo pessoal, ela vai te responder, tá bom? Então é isso, gente. Um grande beijo. Me siga no Instagram, tá bom? E é nóis!